Falando de saúde, a gente fala agora o seguinte: a Prefeitura de Goiânia está lançando uma pesquisa para avaliar o impacto da vacina H1N1 em grupos prioritários. E sobre esse assunto, sobre esse estudo, né, eu falo agora com a secretária executiva da Secretaria Municipal de Saúde, a Luana Cássia Ribeiro. Não é só a Covid, né, secretária? A gente tem que lembrar também que existem outras doenças e quanto mais a gente souber a respeito da doença, menos surpresa a gente tem e consegue tratar muito melhor, né? Bom dia. Bom dia, telespectadores. É justamente isso, né? Nós estamos no meio de duas campanhas em relação à vacinação. A Covid, que estamos acompanhando bastante de perto, mas estamos também com a campanha da H1N1, que é uma doença importante também, que a gente precisa, né, ter conhecimento e facilitar a adesão e acesso a essa vacina. E por isso, em parceria com a Universidade Federal de Goiás, sob a coordenação do professor João Bosco, do IPTESP, nós estamos lançando uma pesquisa, né, que avalia o conhecimento e a motivação para que as pessoas se vacinem contra a influenza. Então, essa é a ideia do estudo, para que a gente possa estabelecer toda a motivação, por que as pessoas vão tomar a vacina? E aí isso nos dá dicas de como que a gente vai abordar nas nossas campanhas de vacinação. Certo. Secretária, a gente já tem uma parcial para a gente tentar entender um pouco, né, a cabeça das pessoas. Por que que ela vai lá tomar a vacina? O que que elas respondem? A gente já tem uma parcial disso para entender, nós ficamos curiosos, né? Nessa ainda não temos uma parcial, mas já foi feito um estudo há 4 anos atrás. O que a gente utilizou, né, os resultados foram utilizados para a gente organizar e dar subsídio para a organização da campanha propriamente dita. Então, muitas coisas são envolvidas. Quando a gente analisa o questionário, a pessoa tem um medo da doença, ele considera importante tomar a vacina, o local de vacinação. Então, tem muitas coisas que influenciam. Então, a partir do momento que a gente tem conhecimento disso, a gente consegue estabelecer uma melhor comunicação com a população, além de oferecer dados, né, para a ciência, para melhorar cada vez mais e a gente ficar longe de doenças como essas. Agora, eu gostaria que a senhora aproveitasse o espaço, porque nós acabamos mostrando aqui algumas vezes que as pessoas não estão indo tomar a vacina do H1N1, né? Muitas pessoas não foram, né? A gente não sabe se é receio ou se muita gente pensa mais na vacina da Covid. Aproveite o espaço, então, para tirar um pouco das dúvidas das pessoas e chamá-las, né? Perfeito. Eu acho que é um espaço importantíssimo para a gente falar da importância da vacinação de uma forma geral, né? É por meio dela que a gente erradica diversas doenças na população e que trazem impactos muito graves. Hoje nós temos as vacinas de rotina do Plano Nacional de Imunização, nós atualizamos os cartões das crianças, temos também a campanha de influenza, né, H1N1, que está começando no grupo prioritário das crianças, gestantes, puérperas, justamente para inverter com a campanha que nós estamos da Covid, que estão com os idosos, né? Até esse momento a gente está fazendo os idosos. Então, o recado que a Secretaria Municipal de Saúde deixa é que, independente da vacinação, a importância dela é inestimável para a gente conseguir vencer doenças. Hoje nós estamos conversando muito sobre a Covid. Entretanto, já vivemos um surto da H1N1 que traz um impacto grande para a população e também temos todo o Plano Nacional de Imunização com outras doenças, tipo sarampo, que traz impactos muito grandes. Então, é importante mesmo que a população analise e vai lá se vacinar. É uma forma da gente ter muito mais saúde envolvida nesse processo. E estamos com muitas salas abertas, precisamos que a população se mobilize para a vacinação. Muito obrigada pelas informações. Nós falamos aqui com a Luana Cássia Ribeiro, ela é secretária executiva de saúde. Sempre bom ter alguém que esclareça as nossas dúvidas, né? E que esteja pronto a se aproximar da população para isso. Muito obrigada, bom dia, bom trabalho, viu? Para nós, bom dia. Obrigada pela oportunidade.